Esplêndido! Mano, esse cara deve ser muito... Muito... Cara, ele é um easter egg, né, cara? Ele é o Stan Lee da Princess Peach Showtime, porque ele tá em todos os espetáculos, né? Salve, nintendistas! Como é que vocês estão, meus amigos? Tudo beleza? Bom, pessoal, estamos de volta aqui com Princess Peach Showtime, meus amigos. Realizamos aqui no vídeo passado o espetáculo, né, da Peach Kung Fu. E hoje nós iremos realizar nessa vibe aí de luta e tal, né? Vamos fazer aqui, então, o espetáculo da Peach Ninja, galera. O que vocês acham? Vamos lá, então? Segundo ato, a arte ninja das chamas. Olha, gostei do título, hein? Gostei, cara. Achei, assim, uma coisa de doido. Arte Ninja das Chamas. Lembra que no ato 1 a gente fez um jutsu lá, maluco lá? E veio uma pedra numa água lá, sei lá. Será que vai ser isso? Será que vai ser outro jutsu agora? O jutsu do fogo, sei lá, né, mano? Deve ser maluquice, né? Vamos ver. Alto índice de doideira aqui, hein? Ó, ó. Muito style, né, mano? Ah, você... O quê? Eu não li. Por aqui! Tô indo. Nossa, a fortaleza foi invadida. Putz. Espera. Olha. Essas sentinelas vão ser um problema. Eles colocaram um mecanismo estranho na fortaleza. Precisamos destruí-lo o quanto antes. Ó, ó. Deixa eu bater no míope. Toma, míope! Eu não suporto míopes. Pera, eu sou míope. Eba, acendendo as luzes. Ah, estou... Estou aqui. Eu quero ver se tem segredos. Tem segredos? O portão principal está trancado. E agora? Agora a casa cai, né, cara? Meu Deus! Preciso ficar aqui na esquiva aqui, galera. No... Escondidinho, ó. Escondidinho. Não me pega. Ó, já dou um pau nele aqui, ó. Espero pacientemente pelo ninja da lenda. Tô aqui, mano. Só pra vocês, ó. Ah, pô, esses ninja. E aqui, posso ir aqui? Não, caí. Deixa eu ver se tem mais coisa lá em cima que eu não vi, né, galera. Por exemplo, por esse lado direito aqui, né. Não vi, né. Ah, e aí, tem o quê? Tem amigos. Por aqui nós seremos... Não será... Ah, por aqui! Peraí. Não coisei coisas aqui, né? Toma aí. Olha, tem um bagulho, ó. Aqui. Ah, acharam mesmo que eu não ia ver, né? Cara, são anos de gamer, cara. Como é que eu não ia ver, né? Ó. Pera. Tem que fazer coisas. Aí. Beleza, peguei moedinhas. Muito bom. Vamos seguir aqui, então, agora. Opa. Será que tem coisa aqui? Não tem, né? Ou será que tem? Não. Vambora, galera. Vambora. Eu tô achando meio estranho isso aqui, hein, cara. Olha só. O que tem aqui? Ah, acendi. E aí? Não tem nenhuma esplendorita aqui mesmo? Será que eu não tô... Não tô vacilando aqui? E agora, pessoal? E aqui, tem coisas. Olha, aqui tem coisas. Ah. Moedinhas. Tá bom, acho que não tem nada aqui, não. Vamos seguir, então, né? Aqui tem coisas? Não, né? Ok, vamos embora. Bom, se eu perdi, eu realmente não vi, tá? Perdão por isso. Não, é por cima, né? Vai, minha filha, suba. Vamos, vamos. Por aqui, tô indo, mano. Pera aí. Vai, vamos logo. Eles têm bom ouvido. Use isso a seu favor. Vou usar a meu favor. Ó! Oh! Hã? Que legal, cara. Toma aí. Ó, oh, aqui tem coisas. Será que é esplendorita ou é moedinhas dessa vez, hein? Vamos ver. Esplendorita! Uou! Ah, é a primeira mesmo, ó. Estamos no caminho certo, então, né? Não perdemos nada. Maravilha. Vamos lá. O que tem mais pra cá? Neca de Pitibiriba. Vamos seguir.
Sobe, sobe. Vamos usar aqui o nosso favor, o famoso... Não. O famoso... Como é que chama? Esqueci o nome do sentido, cara. Não é olfato, é... Audição, a famosa audição, né? Amigo, você está salvo. Ah. Valeu mesmo. De nada, cara. Rápido. Pera aí, amigo. Eu sei que aqui tem coisas, não tem? Não tem nada aqui? Não. Vambora, vambora, galera. Vamos seguir, então. Vamos seguir. Cadê as chamas? Olha só, parece que aquelas paredes giram. Miopis. Não. Toma. Toma. Tô aqui. E aí? Toma. Como é que eu faço ela girar? Ah, eu tenho que encostar nela. Ó, aqui tem moedinhas loucas. Segredo. Aqui eu posso... Não coisa, né? Encosta. Ui, ui, ui. Meu amigo aí, coitado, ficou... Olha só, galera. Peguei mais um, hein? Peguei mais um, hein? Alguém me segura nisso aqui, hein? O amigo lá, coitado, ele ficou atordoado. Miopis! Não! Vire tronco! Adoro isso, galera. Ela vira um tronco. Maravilhoso. Miopis! Ó, aqui eu vim, hein? E aí o que acontece? Eu pego isso aqui, ó, e eu volto... Não! Aí, aí dá certo. Aê! Beleza, mais um, hein? Mais um. Miopis! Ah, coisa ir pra cá. E aí? Não. Eu quero... Não, eu quero deixar você aqui. Agora eu quero virar você... Eu quero sair por aqui. Ok. Eu quero ver se dá pra eu subir ali em cima. Será que dá pra eu subir, pessoal? Mas aí eu fico preso aqui, né? A não ser que... Aí tá, aí... Mas aí como é que eu volto? Eu não volto, né? Pera, pera. Precisamos usar o cérebro aqui dessa vez, hein? Ó. Se eu deixar aqui... Mas aí eu coisa aqui... Aí eu vou... Aí eu tô aqui, né? Aí o que acontece? Ah, não. Aí dá certo, ó. Porque aí eu faço isso aqui... E aí eu saio por aqui. Tá vendo? Aí eu consigo fazer meus pulos mágicos aqui, ó. Não consigo? Olha o amigo aqui, ó. Ah, coisa boa. Pegamos o amigo. Pegamos o amigo. Ui, ui, ui. Pera aí, irmão. Eu quero ver se aqui tem coisas. Não tem, né? Não, vamos embora, galera. Ó, eu poderia... Será que... Nossa, mas eu nem posso ir por aqui, eu tenho que subir mesmo. Eu tinha que fazer isso aqui mesmo, não é segredo não. Eu achei que era coisa secreta. O que foi isso? É o golpe, amigo, é o golpe. Toma aí, Miopis! Ai, me divirto, galera. Aqui tem lugar pra fazer pose? Não tem. E aqui? Nossa, mas aí eu girei tudo. Doideira, hein? Ah, se eu coisar aqui, não vai. Ah. E aqui também não vai. Mas por que que eu... Ah! É pra eu subir. Pera aí, aqui tem lugar, hein? Tome! Nosso amigo de bigode! Muito obrigado! Ai, que luz forte! Vejo pontinhos brilhantes! Ai, eu adoro ele, gente. Atordoei! O que que tem aqui? Telhados. Ah, tá. Eu dei a volta. Tá certo. Vamos seguir aqui, então. Aqui tem lugar? Não tem. Ok, vamos lá. Tá indo bem, galera. Tá indo bem. Quase lá. Nossa. O quê? Ai, nos viram. Putz, grila. Ó. Oh, não sou rápido como você. Vai sem mim. Que isso? Agora só você pode detê-los. Ai, galera. Virou Endless Run, né? Virou... Cruzes. Cruzes. Ela corre sozinha, galera. Ela corre sozinha. Alguém me ajude. Tome. Não. Ah, isso. Vai por baixo. Vai. Ok. Estou aqui.
Ah, pule. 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 Vai. Vai, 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 vai. Vai, minha filha. Ai, meu Deus. Coisas. Pega. Peguei tudo. Peguei tudo, galera. Que loucura. Consegui, consegui. Ai, me dê. Ah, galera, merece um like, vai. Aqui. O mecanismo está quase em cima. Está aqui em cima. Confio a você, este pergaminho secreto. Oh, agora você poderá destruir o mecanismo. Oh, jutsus. Oh. Jutsu das chamas? Não, da pedra? O que, que é? Hã? Meu Deus! Eu, galera, estou controlando o bagulho. Quebra mecanismos. Ah, posso clicar aqui para ir mais rápido. Vai, vai, vai. Quebra, quebra, quebra. Nossa, agora você, né, campeão? Toma aí. Montei num Onix. Vocês viram que eu montei num Onix, né? Ha, Peach Ninja é demais. Oh, yes. Nossa, parabéns pra mim. Peguei tudo. Coisa boa. Fita de ninja. Muito bom, muito mais do que bom, é excelente. Ok, continua. Fantástico, cara, fantástico. Simplesmente increíble. Muito bom, Michelzinho, muito bom. Vamos ver a foto que a gente tirou, porque quando a gente faz 100% a gente ganha uma foto do fotógrafo, né? Eu quero ver. Certo, liberou o fiozinho. Agora eu sou demais. Yay! Deixa eu só ver a foto, aí a gente já vai fazer o espetáculo da especialidade esplendista, tá? Ó, loucura demais, né? Aí, eu quero ver a fitinha da Estela também. Ah, fita de ninja. Bonito, bonito. Tá aí pra vocês, eu até vou deixar essa. Bom, vamos de elevador dessa vez, né? Agora temos elevador. Vamos até o subsolo, pessoal. Até o subsolo conferir se teremos aí o nosso famosíssimo terceiro ato, né? O ato da esplendista. Ou do esplendista, não sei, né? Vamos ver. Certo. Ali, ó. Já vi que tá lá em cima, hein? Vamos lá, então. Prontos. Ó, ó, roupinha de Naruto, ó. O ninja sombrio e as sentinelas. Vamos nessa. Eu virei um ninja. Ah, muito bom, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Será que eu consigo fazer 100% dessa vez também de novo? Veremos. É o que veremos, né? É o que veremos. Vamos lá, carregando. Ah, eu achei fantástico esse jogo aqui, cara. Certo. Ah. Ah, não li a Estela. Putz, vacilei, não li a Estela, galera. Perdão. Bom, vocês viram o textinho aí, né? Aqui não tem nada. Meio sus, hein? Ó, oh, esta é a sua sina. Um desfecho lamentável. Ah, não, galera, aqui está recheado de míopes. Míopes, eu temo eles. Não me pega. Alto level de stealth aqui, né? Alto level de esquivas. Toma, míope! Ó, ó, aqui tem coisas, ó. Não tem? Aqui, ó. Ah, acha que eu não ia ver, né? Toma aí, meu campeão. Aí, meu campeão. Certo. O jeito seria eu passar por aqui assim, né? Ok, toma aí, meu amigo. Quebra vaso. Não, virei tronco, né? Virei. Pera aí, pessoal, se eu der a volta, será que dá pra eu dar a volta aqui? Não dá, já coisei. Já coisei coisas, pessoal, não consigo mais.
Aqui então, vamos subir, né? Ó, aqui estou eu. Toma aí, amigo. Toma aí você também. Salvei meu amigo? Serei eternamente grato. A sua técnica é impressionante. Não temos tempo a perder. Pois é, mano. Temos que chegar à torre do outro lado. Talvez a gente consiga achar a saída. Pois é. Vamos! Vamos. Putz, eu nem conferi se tinha coisa, né? Não vi. Ó! Ó! Virou um tronco. Entre por aqui! Ó, vocês já viram aqui na direita aqui, né? Já viram aqui, né? Toma, míope! Não enxerga, né? Não consegue ver sem técnica de sombra e invisibilidade. Meu Deus! Cadê? Não tem um jutsu desses. Ah, mas aí eu posso fazer isso, né? Eu tenho paninhos. Como é que eu chego ali? Eu quero ir ali. Pera. Ah. Cara, são anos de gamer, tá? Muito cuidado. Que cuidado que, irmão? O meu chauzinho é o cara. Olha só. Olha que legal. Olha esses raios de luz aqui, ó. Vral. Não. Muito bem. Vamos seguir. Muito cuidado. Toma aí, meu amigo. Ah, mas aí eu vacilei. Gente, o troco tem cabelinho. Muito legal, cara. Opa. Tome. Peraí, né? Toma aí. Muito obrigado pela esplendorita. Cara, eu preciso encontrar o nosso amigo de bigode, né? Onde que ele está, será, hein? Olha, ok, aqui não tem nada. Estou com um pressentimento. É uma armadilha! Corre! Meu Deus! Ó, aqui no meio não tem nada aqui? Não. Jarros? Nada, não tem nada mesmo, não. Ó, coisa aqui. Tome! Em cima dessa pedra, não tem nada. Toma aí. Certo, estamos aqui. Agora, ah, tá, entendi. Temos que ir. Opa, que eu vi aqui. Ah, nosso amigo de bigode! Tome! Ah, achei ele, galera. Esplêndido! Mano, esse cara deve ser muito... Muito... Cara, ele é um easter egg, né, cara? Ele é o Stan Lee da Princess Peach Showtime, porque ele tá em todos os espetáculos, né? Estamos quase chegando. Meu Deus, pegaram a gente, galera. Pegaram a gente, a casa caiu. Bom, neste caso... Nossa, cegou eles todos. Muito bem. Fantástico, galera. Aqui tem coisa, será? Não tem, né? Chegamos. Agora é só escalar a torre, é só. Ah, com esses saltos aí também, aí, pô, aí é... Aí realmente é legal. Estamos quase chegando. O quê? Quem é? Vocês não têm escapatória. Vocês... serão reduzidos a pó! Não desanime, vamos conseguir. Rápido, corre! Vamos lá. Pule. Vai. Ok, estou aqui. Não, meu filho. Vai. Pule. Tum. Ok. Sobe aqui, peguei a esplendorita, maravilha. E agora? Coisas? Batalhas? Quanta teimosinha, hein? Esse será o seu fim! Se trabalharmos juntos, venceremos! Com certeza. Mas aí, você há de pagar pelo que fez. Tome! Caraca, foi uma... Caraca, foi... Rápido, foi indolor praticamente, né? Eu só cliquei na hora certa ali, galera. Deu certo, pegamos tudo, 100%. Ah, alguém me... Ah, pessoal, deixa o like, né? Pelo amor de Deus. Olha isso aqui, cara, fita de ninja multicor.
Parabéns pra mim. Fiz tudo certo, cara. Gostei demais. De primeira, hein? De primeira, hein? Oh, coisa boa. Ah, muito legal, cara. Vamos já ver então a nossa foto, né? Nossa foto de ninja do terceiro ato aí. Vamos ver. Muito bom, meu amigo esplendista. Yay! Ah. Suas habilidades ninja são inigualáveis. Eu sei. Muito bom, pessoal. Muito bom mesmo. Deixa eu sair aqui. Acho que aqui eu já saio no térreo, né? Deixa eu ver aqui se tem a. Se na lojinha tem vestidos novos. Eu adoraria vestidos novos, hein? Esse meu amigo aqui vende coisas. Coisas novas pra mim? Peach. Olha, não é que tem, galera? É vestido de ninja especial. Lindíssimo. Vamos vestir. Ó, que bonito. Legal, né? Um belíssimo vestido. Não tão bonito quanto esse aqui, tá? Esse aqui, pra mim, é o ápice do ápice. Mas é bonito, cara. E a Estela, acho que ela não vai ter, porque eu já peguei o bagulho lá, né? É, não tem. Ok. Tá aí. Lindona, hein? Deixa eu ver a fita da Estela nova, que eu não vi. A multicor. Eu quero a multicor. Ó. Maneiríssima. É preto e verde, ó. Bem ninja mesmo, né? Ah, por que que tá coisado? Ah, porque não... Pronto. Vamos ver a nossa foto, galera. A foto, ó. Ó. Maneiríssimo, irmão. Maneiríssimo demais. Eu adoro esse narigão dele. Ai, que legal, galera. E olha aqui, ó. Então já completamos aqui os atos, né? Da Peach Espadachim, Peach Ninja, Vaqueira, Confeiteira. Falta então a Peach Furtiva, Patinadora, Detetive, Super-Heroína, Sereia e Kung Fu. Muito legal. Bom, galera, vou subir tudo lá pra gente poder finalizar o vídeo, tá? Olha quem tá aqui! Incrível! Domine arte ninja e suma sem deixar pistas! Gente, que legal! Ele tá ali, ó. Fantástico, vamos subir, galera. Terceiro andar. Cara, eu sinto muito prazer gravando esses vídeos aqui de Princess Peach pra vocês, tá? Olha, eu realmente fico feliz, cara. Muito legal mesmo. Bom, meus amigos, então parabéns pra gente hoje, tá? Conseguimos realizar aí 100% no ato 2 e no ato 3 da Peach Ninja. Pessoal, infelizmente, por hoje é só. Muito obrigado do fundo do coração por terem acompanhado até aqui, até o final do vídeo. Não se esqueça, é claro, de considerar se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, além de, é claro, avaliar o vídeo com like ou dislike, comentar o que acharam e considerar compartilhar com seus amigos que também gostam de Princess Peach Showtime. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado e valeu, Nintendistas! Até o próximo espetáculo!